adversário, se foi a postura do seu time que não te agradou, a mudança de postura do adversário em relação ao primeiro jogo e o segundo, ou se algum outro fator, algo que você preparou para o jogo de hoje que não deu certo. Boa noite. Não vi tantas mudanças assim na forma de jogar, não estou falando de peças, e sim na forma. É um time consistente. Um time que, quando não vê saída de jogo, transfere essa bola e briga pela segunda. Né? Um time de imposição, tudo que a gente já sabia. Lá no começo, né, eu mesmo também, junto com muitas pessoas do clube, não imaginava que fôssemos chegar aonde chegou. Mas aí começou o campeonato, começamos a acreditar que sim, pelas partidas que fizemos, pela ideia de jogo, onde eles compraram muito bem, né, dando uma resposta muito boa aí. Dia 6 agora, fez 3 meses de trabalho, né? Fevereiro, março, abril, 3 meses de trabalho. Então, um orgulho muito grande desse elenco, de tudo que aconteceu até agora, né? Muito triste pelo resultado, a gente quer sempre ganhar, mas bastante consciente daquilo que a gente fez e que a gente pode fazer na temporada. Fábio, boa noite, na medida do possível. Fica alguma lição da partida de hoje, dessa decisão, o gramado do Palmeiras? Você tem alguma coisa para falar até da arbitragem? Já que o principal objetivo do Santos na temporada, claro, o grupo queria ser campeão paulista, mas o principal objetivo é começar, né? Que é a volta para a Série A. E vou aproveitar o ensejo da condição de fazer pergunta. O Santos tem essa janela agora de exceção dos jogadores que atuaram no estadual, até dia 19. Você pretende pedir reforço para a direção? Muito obrigado. Sobre o campo, muito bom em relação ao jogo que a gente perdeu aqui de 2-1 na fase classificatória. Melhorou bastante. Veio as informações aí que no primeiro gol a bola estava rolando. Aí o senhor VAR nunca trabalha, né? É estranho isso. É umas coisas ainda que deixam muitas dúvidas. Enfim. Apesar da gente ter dado mole lá também, são detalhes aí que me falaram, eu não vi ainda. A bola estava rolando. Estamos repetindo, cara. Triste pelo jogo, mas muito feliz por esses 3 meses de trabalho aí. Estamos conversando, tá? Com os pés no chão, com bastante sabedoria aí, para que, se realmente chegar, chegue jogadores aí que nos acrescente. Carilli, boa noite. Bruno Faria, da Rádio CBN. Eu queria entender um pouco a situação que você tem o Julio Furt como o seu centroavante titular, mas para essa segunda partida ele não conseguiu trabalhar em campo, pelo menos a informação que nós tivemos. E aí hoje ele entra nos minutos finais. Como é que foi essa preparação sem ele, colocando o Morelos no time titular e a reação que você tem ali no banco em ver os seus jogadores brigando principalmente no campo de ataque e tentando ter aquela casquinha que o Furt tinha, pelo menos nas fases mata-matas, e que hoje faltou bastante para o time do Santos? Em relação ao Julio, quando eu recebi a notícia ali que eu ia ter pelo menos alguns minutos, foi algo que nos acrescentou, né, na forma de pensar no jogo. Realmente não trabalhou nem um dia comigo, mas trabalhou ali com a fisioterapia, na piscina, foi para campo fazer trabalhos específicos sexta e sábado, se eu não me engano. Sexta e sábado ele esteve no campo, junto ali fazendo um trabalho para que ele pudesse suportar ali 30 minutos. Pensei em colocá-lo sim no início, mas fiquei na dúvida. Se ele não suportar o primeiro tempo, eu já queimar uma substituição no primeiro tempo. Os médicos me garantiram que 25, 30 minutos ele suportaria, como suportou, né? Acho que coloquei ele com 15, 17 minutos, alguma coisa assim. Mas é um jogador que é sim o titular, mas por conta dessas circunstâncias eu optei em deixar ele para a parte final do jogo. Fabio, tudo bem? Guilherme Napoli, da Jovem Pan. O resultado de hoje não apaga a excelente campanha que o Santos fez no campeonato. É o melhor resultado do Santos em primeira fase na história do atual formato, que é disputado desde 2014. 15 novos jogadores, você voltando, um novo presidente. O que você leva de lição de positivo para o restante da temporada, para a disputa da Série B? Só coisas boas, cara. Ainda estamos buscando algumas situações. Todos já sabem, a gente não tem pré-temporada e já entra numa competição e jogo em cima de jogo. E muitas vezes fazendo algumas experiências.
Hoje eu tenho mais nítido o que o grupo pode me dar, o que o elenco pode me dar, as variações que eu posso fazer dentro do jogo ou dentro da competição. Então, assim, só coisas boas, cara, pode ter certeza, né? Repetindo, ninguém gosta de perder, né? Mas a gente tem que ser bastante realista. Feliz com tudo que aconteceu até agora e muito promissor essa temporada nossa e 25, quem sabe 26 e tudo mais para frente aí. O Santos voltar a ser a estar onde ele tem que estar. Carille, aqui Pedro Larroca do Esporte por Esporte. Carille, você já falou da sua satisfação em relação a esse Campeonato Paulista. O Santos foi o melhor dos 7 times que hoje estão na Série B. O que falta hoje para o Santos conseguir fazer uma Série B tranquila? Pode não faltar nada, é claro, mas você sente que esse time tem algumas limitações que precisam ser corrigidas no decorrer do tempo? Obrigado. Como eu falei, a nossa Copa do Mundo era o Campeonato Paulista, né? Não olhei para outras coisas, não olhei para outros times, não olhei o que vai ser, a não ser aqueles que nós enfrentamos. Acredito que vai ter mudanças também nesses times aí, né? Você pega um Ituano, por exemplo, que caiu, deve dar uma resposta na questão de contratação, de qualificação, por exemplo. A gente sempre quer mais, né? Mas também isso muito inclui o meu trabalho. Agora eu tenho aí 2 semanas para trabalhar e começar, sim, a nossa Copa do Mundo passa a ser a Série B. O único campeonato que a gente tem que levar com muita seriedade, onde eu vou trabalhar bem 2 semanas aí, definir mais algumas coisas, né, para esse campeonato que está por vir. Carille aqui, Giovanni Afonso do Varanda Futebol Debate. Carille, num recorte de 6 meses, o Santos tomou 3 gols em decisões, muito parecidos o que foi essa jogada do primeiro gol ali no pênalti do Rafael Veiga. Tomou um gol assim contra o Vasco da Gama, ali numa decisão direta contra o rebaixamento. Tomou um gol assim, pós-escanteio, no rebaixamento contra o Fortaleza. E tomou mais um gol assim, numa jogada que partiu ali de um contra-ataque após-escanteio. Queria que você comentasse sobre esse lance, quais foram os vacilos ali da defesa do Santos e como melhorar isso para o restante da temporada. Muito obrigado. Sinceramente, não lembro desses gols do Campeonato Brasileiro. Tá, são outros jogadores, outras situações. Você fala do primeiro gol aqui hoje? A gente tinha o controle da situação, né? A gente tinha o controle da situação, a gente tinha que ter definido mais rápido a situação ali, independente do Everton ter batido com a bola rolando ou não, a gente poderia ter definido o lance ali e ter encerrado ali para uma lateral ou até mesmo para um escanteio, né? Mas é isso, é outro grupo, são 15 jogadores contratados, mais uns 6, 7 que subiram para. Então são 21, 22 jogadores aí que fazem parte agora do grupo profissional. E é isso, trabalhar bastante, que tem muita coisa para arrumar ainda. Carille, boa noite, Vitor Salles, Alambrado Santista. Falando da partida em si, o Santos ele conseguiu segurar a pressão do Palmeiras até os 30 minutos, até o lance do pênalti. E no segundo tempo, com 1-0 ainda, o Santos ainda teve 2 grandes ataques. Que no último detalhe o Santos não conseguiu colocar a bola para dentro. Quando a gente fala de final, que é detalhe, são nesses detalhes que o Santos não conseguiu ajustar para sair daqui ou levar a partida para o pênalti ou sair daqui vencedor. E só complementando, queria entender qual que foi a tua estratégia quando você tirou o Pituca ali, já estava 2-0 para o Palmeiras, e deixou o Juliano em campo, que é um jogador um pouquinho mais lento do que o Pituca. Obrigado. Falando da substituição, a ideia foi levar o Guilherme para dentro, abrir Pedrinho e Wesley pelos lados, né, para que a gente tivesse 2 meias, 1 atacante e 2 pontas. Essa foi a ideia ali. Então ali já não é questão de mobilidade, é questão de posição. Pituca é um volante, o Juliano é um meia, né, um meia que chega, um meia que acha esse último passe. Então a ideia foi essa, perdendo de 2-0, tentar algo diferente. Qual que é a primeira pergunta? Desculpa. A gente criamos as oportunidades em cima daquilo que a gente tinha estudado do Palmeiras. A gente chegou ali, tanto na bola parada ali, na última bola com o Gil, deixando ele por trás e buscando ele ali mesmo. O espaço nas costas da linha defensiva do Palmeiras foi algo que a gente também trabalhou. E primeiro tempo também conseguimos algumas vezes ali, e segundo tempo principalmente com o Guilherme. Criamos oportunidades e não fizemos, né, para que desse uma tranquilidade melhor, talvez, no jogo, para que levasse para os pênaltis, né, mas repetindo assim, olhar para frente agora. Carille, boa noite. O Santos toma um gol na parte final do primeiro tempo. Queria te perguntar, ainda mais sabendo, por exemplo, da situação da bola rolando, se foi pênalti ou não,
qual é a sua conversa no intervalo com o seu elenco, como é que rola esse papo, o que você pede para eles. E você falou das substituições, até do Furt, que foi junto com as duas que eu quero questionar. Por que você optou, qual foi a sua ideia de tirar os dois laterais, trocar os dois laterais, colocar gás novo nessas duas posições? Para ganhar mais força pelos lados, eles começaram a incomodar. Eu vi ali, num certo momento, o Felipe alongando já e o jogo estava intenso. Né? Do outro lado, o Aderlan tomou o cartão e era um jogo de imposição. Por isso as duas substituições, pensando nisso e ganhar força pelos lados, que o Palmeiras é um jogo pelos lados, é inversão, é bola, é muito cruzamento. Essa foi a minha ideia nas substituições. No intervalo, perguntei para eles se estava acontecendo algo de diferente que a gente imaginava. Eles não, era isso mesmo que a gente tinha preparado para o jogo. Né? Pedi mais atenção no segundo tempo, uma imposição um pouquinho melhor, principalmente nessa primeira e segunda bola, né? Que o Palmeiras tem isso muito bem definido. Foi mais em cima disso que eu falei no intervalo. Boa noite, Carilli. Eu queria saber, na coletiva contra a Portuguesa, você elogiou bastante os jogadores da base, né? O Sherman e o Patati. Eu queria que você analisasse o desempenho deles nesse campeonato e também projetando eles para a disputa da Série B. Muito bom. Né? O Sherman é um jogador aí que, num espaço curto, aí, tem tudo para assumir essa lateral ali e fazer o que a gente quer. Um jogador com potencial muito grande, que eu já acompanhei desde a Taça São Paulo. Wesley também já tinha trabalhado comigo em 22. É um jogador que tem um contra um muito bom. Estamos trabalhando para que ele termine melhor, né? Defina melhor os lances com cruzamento e até mesmo com finalização, procurar o gol. Mas são dois jogadores promissores aí que a gente espera muito deles também. Boa noite, Carilli. O Santos fazia um jogo muito parelho com o Palmeiras até o pênalti. O quanto o pênalti, da forma como aconteceu, até polêmico, é porque o Klaus chega aí para o meio campo, ele faz um sinal uma hora para o João Paulo repor a bola e ele para. E aí é confirmado, vai para o VAR e ele confirma o pênalti. O quanto isso mexeu negativamente com o time, e claro que a campanha toda do Santos foi uma campanha muito boa, né? Foi o único time que bateu o Palmeiras no campeonato todo, mas o que você tira disso de lição? O que você acha que o Santos tem que evoluir na Série B para buscar uma das vagas para o Brasileirão de novo? Obrigado. A questão da evolução aí é continuar trabalhando, os jogadores se conhecendo e se entendendo cada vez mais. Que bom ter visto o Juliano hoje pelo tempo todo dentro de campo, né? Jogador que acho que 7, 8 rodadas não tivemos ele aí, é um jogador muito importante. Que legal que ele suportou, a gente tinha preocupação também do campo sintético com ele, suportou e suportou bem. Primeira pergunta? Até que não, cara. Até que depois do pênalti ali que acontece o gol, a gente ainda continuou bem postado dentro de campo. O Palmeiras com as ideias bem definidas do que quer dentro do jogo. Né? Repetindo, não tem jogo de segurança para fazer, alonga essa bola e vai para a segunda bola. É um jogo bem objetivo, que a gente sabia muito bem disso. Né? Mas eu senti em todo momento, só na parte final ali que eu fui para aquela loucura, no modo de dizer, e zagueiro para frente, buscando o gol ali para tentar levar para os pênaltis. Carilli aqui, Vinícius Figo, do Baixada Esporte. Carilli, comparando o jogo de hoje com o jogo da Vila Belmiro no domingo passado, o que, que você sentiu do time que poderia ter apresentado diferente e se dava para ganhar o jogo de hoje? Dava para ter levado esse título para a Vila Belmiro? A vantagem de 1-0 poderia ter sido maior no jogo passado? Não podia ser, não. Acho que 1-0 lá... O Palmeiras também teve possibilidades de fazer gol, a gente também teve. O jogo aqui, eu acho que faltou um pouquinho mais de atenção nos detalhes que a gente tinha passado, né, para evitar que eles chegassem mais perto da nossa área, para evitar que eles finalizassem mais em cima de nós, e a gente um pouquinho mais de tranquilidade para girar a bola pelos lados, que era a proposta de jogo nosso, jogar pelos lados. A última pergunta aqui para o Carilli, depois a gente vai fazer com o presidente Marcelo Teixeira. Fábio, eu queria aproveitar a última pergunta... E essa derrota em final é sempre amarga, né? Queria aproveitar e pedir para você mandar um recado para a torcida santista, por favor. Obrigado, Ana. Só agradecer. Eu já falei isso, né? 21 ali, eles foram tão importantes ali naquela recuperação dentro do Campeonato Brasileiro. E agora, novamente, comprando a ideia, entendendo a situação do clube, entendendo onde nós estamos, apoiando bastante a diretoria pelas coisas que eu escuto e vejo,
né? E tem que ser por aí. Essa briga ela não é só nossa, não, é de todos nós, e sabemos que eles apoiando, eles do nosso lado, nos tornamos mais fortes, né? Então, aí, sei que os primeiros jogos em casa aí não terão torcida, é isso mesmo, né? Da Série B, mas daqui a pouquinho estarão juntos com a gente aí para nos ajudar a buscar esse objetivo aí, que é voltar para a Série A do Campeonato Brasileiro. Obrigado, pessoal. Vou agradecer ao Fábio. Agora eu vou colocar o presidente Marcelo Teixeira aqui, também vai responder. O Benquio Arena Web já me conquistou, com o seu conteúdo que jamais vou esquecer. Se a bola vai rolar ou se o jogo acabou, a Arena traz o melhor pra você. Eu já tentei em outros canais diferentes, mas só a Arena Web agrada minha mente. Agrada minha mente. Arena Web, sem que ninguém faz como tu faz. O Arena Web é diferente dos iguais. O Arena Web é diferente dos iguais. Eita, papai. Arena Web, sem que ninguém faz como tu faz. O Arena Web é diferente dos iguais. O Arena Web é diferente dos iguais. Eita, papai. Se inscreva em nosso canal no YouTube e fique por dentro das entrevistas coletivas, notícias urgentes e shorts com a qualidade que só a Arena Web traz para você. Arena Web, conectado com emoção.